Esse ano todo nós vamos comemorar os 18 anos, a maioridade da Lona Cultural de Campo Grande. Essa lona que foi a lona embrião, a lona pioneira desse projeto que deu certo no Rio de Janeiro e que está sendo copiado hoje por outros estados e até por outros países. O projeto Lona Cultural ele nasceu quase que por acaso. Quando eu voltei de Divinópolis, Minas Gerais, numa época difícil, com a experiência de um trabalho já desenvolvido lá em Minas, lá em Divinópolis, já tendo passado aqui pelo Teatro de Arena, e essa experiência me fez com que me deu a certeza de que se esse projeto deu certo em Minas, com certeza daria certo também em Campo Grande. Corremos atrás disso aí muitas vezes com um projeto não, com a ideia, né? Só que a ideia no papel, não diria que era um projeto, atrás de empresas, de alguém que patrocinasse, até que um dia descobrimos isso na época de 92, essas lonas lá, e trouxemos a primeira lona para Campo Grande. A partir daí surgiu a segunda, a terceira, a quarta, a quinta, a sexta, hoje são 10 lonas no Rio de Janeiro, mais na zona norte e zona oeste. Um projeto que foi premiado no Mercosul, um projeto que foi premiado na Alemanha, um projeto sociocultural e um projeto hoje que tem a chancela da Unesco. Isso é alguma coisa de bastante relevância. Por aqui passaram, ao longo desses 18 anos de existência, público superior a 2 milhões de pessoas. Nós temos aquela foto de cima ali, aquela foto uma foto realizada no Teatro Arthur Azevedo, onde estão Rogério Froes, Herculano Carneiro, Regina Pierini, Nil Pierini, enfim, outras pessoas, eu estou aqui sem óculos, não estou vendo. Na foto aí embaixo, nós temos ali Paulo Gracindo, Jardel Filho, José Leroy, Paulo José, Jesse Valadão, olha quanta gente, Tônia Carreira, olha quanta gente. E aquilo ali foi um encontro na Fundação Teatro Rio de Janeiro, na assinatura de um convênio entre o Teatro Coral do Estudante e a Fundação Teatro Rio de Janeiro. Esse grupo que começou na década de 50, com Herculano Carneiro, Rogério Froes, Regina Pierini, Minerva Leite Plaza, Carlos Branco, Francisco Nagem, assim, muitos outros, muitas pessoas, é desagradável quando você começa a falar de nomes e às vezes você esquece o nome de alguém, mas foram muitas pessoas que participaram dessa iniciativa. O que nós estamos fazendo hoje aqui nada mais é do que dando continuidade a esse trabalho. Por quê? É um trabalho interrompido na década de 50 com aquele processo, né, daquela lamentável situação que o país viveu, aquele golpe que o país viveu, onde os artistas perderam o espaço, perderam a vez, muitos perderam, né, a vida, né? E o teatro perdeu a vida também, os atores perderam, se não fisicamente, mas perderam a vida que dedicavam às suas artes, né, ao teatro. E o que nós estamos fazendo aqui, o que nós estamos fazendo ao longo desses 25 anos que nós estamos aqui, dos 25 anos, 18 anos é com lona e os outros 7 anos é um trabalho de luta, de resistência para poder fazer com que esse espaço que ficou abandonado por muitos anos e décadas até, não morresse. Trabalho de pura resistência para poder manter vivo essa chama do nosso teatro, o Teatro da Zona Oeste. Os projetos, muitos criados aqui na Lona, muitos implantados nas escolas públicas, especialmente no município, nos deram esse público fantástico, que 2 milhões, mais de 2 milhões de pessoas, para um projeto desse. Não era um projeto todo, não, só na Lona de Campo Grande. É alguma coisa a se considerar. É bom ressaltar que desse público, 42%
1,8% mais ou menos é constituído de alunos, de estudantes da rede pública, municipal e estadual. Por quê? Porque como a nossa filosofia de trabalho é voltada para o estudante, temos esse espaço bem dedicado ao estudante. Muita gente às vezes não sabe, porque são eventos que acontecem durante o dia, durante a semana, em horário que não é muito divulgado, né? E que não é de grande frequência. Mas existem esses projetos e esses projetos deram certo. Jair Barcelos, Rogério Frois, Regina Pierini, Francisco Nagem, Wilfari Pierini, Newton Pierini, o Drey, cadê o Drey? Drey, daqui. Não, sim, o Drey. Vamos lá, Ivo Fontes, ali em cima com o Herculano. Olha ali, ó. Prefeito Negrão de Lima, numa apresentação aqui no Teatro Arthur Azevedo. A estreia da peça Alma Jarra, de Arthur Azevedo. Aqui embaixo nós temos Herculano Carneiro, Paulo Gracindo, nós temos Jardel Filho, Tônia Carreiro, José Leogói, Paulo José. Esse aqui não me recordo o nome, mas é um representante da Fundação Nacional do Rio de Janeiro, da Fundação de Teatro do Rio de Janeiro, e os demais não me recordo. O sonho iniciado na década de 50 por estudantes daquela época resultou no aluno cultural. E esse sonho, essa ideia, naquela época, não morreu, ela está viva e nós temos planos, temos projetos para um futuro bem próximo desenvolvermos aqui, nesses dois espaços, tanto no Teatro de Arena, que hoje é Lona Cultural, como na fundação do Teatro Laboratório. Nós estamos com projetos, estamos já com empresas interessadas em participar desse projeto conosco. E eu tenho certeza que Campo Grande merece. Para a gente ter uma ideia, para que possamos ter uma ideia, esses espaços, não só o Teatro de Arena, como o Teatro Arthur Azevedo, nasceram na década de 50. Você imagina o que era isso na década de 50. E continuam só em Campo Grande, esses dois, até hoje, 60 anos depois, continuam os mesmos espaços. Nada evoluiu, nada aconteceu de novo. A população cresceu, acredito que pelo menos 30 vezes com relação aos anos 50, e os teatros e espaços culturais são os mesmos, nada mudou. Então, Campo Grande está crescendo a cada dia. Há uma previsão da chegada de muita gente com a construção dessas moradias novas que estão sendo edificadas aqui na região, de um número assustador de gente, que a gente não sabe o que fazer. Dentre essas pessoas que vão chegar, com certeza, muitos não querem nunca falar de teatro, não querem nem saber de teatro, mas também chegarão pessoas que vão curtir um show, vão curtir um espetáculo de dança, vão curtir um teatro, e a gente precisa estar preparado. A cidade de Campo Grande, isso aqui é uma cidade, isso aqui é maior que, populacionalmente, maior que pelo menos umas duas ou três capitais brasileiras. E temos que nos preparar para isso, para receber essas pessoas e poder oferecer mais segurança, mais conforto, espetáculos de melhor qualidade, espetáculos teatrais de melhor qualidade, trazer espetáculos que estão em cartaz aí em São Paulo, aqui no Rio de Janeiro. Enfim, trazer muita coisa boa para Campo Grande, que o Campo Grande merece, nosso povo merece. Hoje, esse mês e esse ano, comemorando 18 anos, aluno entrando na maioridade, é com certeza sinal de que vamos fazer muito mais ainda do que fizemos até agora. E assim esperamos.